Fala galera do YouTube, aqui quem fala é Matheus. E a gente vai fazer aqui o modo história, vou fechar aqui com o Ice Climbers. Meu adversário de Buff. Próximo adversário. Faço meus meninos. Agora é o Link. Sabe da internet o Link, então. Morra mais dois. Agora o Yoshi gigante. Em menos de 20 segundos já contamos ele, que isso, hein, galera? Agora é a Samus do Metroid. Mano, isso aí foi o que mais demorou. Thank you.
Mano, eu morri pro último Mario, velho, que droga. Vamos tentar de novo. Agora sim. Pronto. Agora então. Agora sim, finalmente. Então, pessoal, esse é o vídeo. Gostaram, gente? Até a próxima. Falou.